Oi, tudo bem com vocês? Começando mais um Kina Mano React. Vamos com a Lonzoca, do jeito que a gente gosta. Melhores momentos de 2021. Tente não rir. Vambora relembrar os melhores momentos do cara que a gente curte pra caramba. Lembrando, se inscreva aqui no canal. Kina Mano é de graça, não custa nada. É só um tempinho que vocês vão clicar aqui no botão pro canal crescer ainda mais. Meta 10k aqui no canal. Beleza? Então, vambora comigo. O cara vai me abandonar. O alienígena tá vindo, chat! Guys, I'm stuck! Guys, help! Ah, ele é um alienígena do bem. É, o olhar dele não parece ser de uma pessoa perigosa. Por quê? Já nem poder me imitar o Harry Potter falando: Harry, que pena, eu e meu namorado adoramos. Apertei o botão. Eu apertei o botão. Eles não conseguem, eles não sabem que eu tô aqui. Que é isso? É, não sai a caixa, gente. Eles não acham que eles não sabem que eu tô segurando. Isso, eles não sabem. Eles não sabem que a caixa tá presa porque eu tô segurando, mano. Ó, ninguém me viu aqui. Ninguém me viu. Eu sou invisível. Tem um cara aqui embaixo. Para de me apontar! Tá todo mundo me tacando pedra hoje, velho. VX, pega essas pedras e constrói um castelo, ninguém tá te mano. Tacando pedra. Foda, VX, né, aprende uma coisa. Ninguém taca pedra em árvores sem frutos. Que porra é essa, mano? Que beleza, mano. Gente, o que eu tenho que fazer agora mesmo? Ah, tá. Me fuder. Alan, vai fechar a live pra quê? Pra jogar Dota? É sempre assim, né? Já acha pra jogar. Ele vai jogar Tarkov. Ele vai jogar Tarkov, ele vai fechar a live pra jogar Tarkov, mano. Vou fechar a live, sabe pra fazer o quê? Eu não vou falar porque o horário não permite, mano. Não, calma lá! O horário não abre! Saiu errado isso, cara. Não é isso, não, mano. Caralho. Porque você é obrigado a me comer, Cap. Você é obrigado. Como assim? Você é obrigado a comer aquela peça, mano. Você é obrigado, velho. Não é minha culpa. É regra da dama, mano. Que eu posso fazer, ai, velho. Eles estão jogando xadrez agora que eu me liguei, né? A dama, ó, tá. Oh, falei de novo rapidão. Caralho, velho, eu não sabia que a gente tinha o... Na moral, velho, eu não sabia que eu tava no programa da... É, sei lá, mano, do Luciano Huck aqui, mano. A gente tem a produção do programa. É, do mano, que aqui, porra é essa? Chat, isso aqui tá fácil. Meu Deus, eu não esqueci de fazer comida, mano. Eu preciso cozinhar já tem umas 3 horas. Eu nunca cozinho. Vocês me esquecem de cozinhar, eu não cozinho. Acaba que eu fico sem cozinho. Como que é o cabelo do The Rock, gente? Boa. The Rock não tem cabelo. Ah, cabelo do The Rock, ele é careca, animal. Me perdi, gente. Tô atrás de você, campeão. Você não andou nem 2 metros. Desculpa. Muito obrigado, mano. Eita, é uma escola? Nossa, escola deve ser um lugar bom pra gente matar gente. Não matar gente, pelo amor de Deus, mano. É matar mesa, caralho. Matar mesa? Vem aqui. Toma. Nossa! Toma. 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 Falei errado, mano, que era pra matar zumbi, é que eu pensei em matar os zumbis, mano. Então eu posso ir pra cima do bicho, que eu sei que nada vai acontecer comigo, entendeu? Tá. Viu? Esse é o problema, mano. Quando você começa a entender a gameplay, daí você perde o medo, porque eu sei que eu não morro mais, mano. Daí, eu só saio andando, mano, como se nada acontecesse, né, velho? Será que ele não morre? Parece, morreu, ele morreu. Ele morreu. Viu? Eu matei ele de susto. Eu acho que... Senti que o coração... Ai, caralho, que susto, porra, desgraçada! Ai, desculpa, gente. Daí você perde o medo, porque eu sei que eu não morro mais. Sim. Essa daí é old school. Gustavo, brilhar pelo 5. Cabral, louco, brilhar pelo 5. Gente, acabou, vai. Vambora. Acabou, sério. São... Ela já tem cona, mas que filha da puta. Vicia
tava carente. Que música é essa? Duas palavras eu tenho na mente. Arrastei e tenho pente. Qual o esquema, bebê? Pergunta pras clientes. Tipo ginecologista de buceta, nós entende. Nossa! Você tá do lado, sorriso dessa buceta. Quero impressionar quando arrasta ela pra treta. Essas músicas são ótimas. Depois de 5 horas, mano. Eu achei que não era nada, porque quando eu fui no porão que deu aquele negócio, eu falei, putz, já fiz o que eu tinha que fazer aqui, mas não, tinha o quarto mesmo. Pelo menos eu tenho um isqueiro, mano. Ele não vai funcionar, né? Porque esse jogo é uma merda. É. Ó o susto. Vai embora, irmão. Você vaza, não tem por que ficar aí. Ó o susto. Okay, como assim? Dançou? Tá vendo o cachorro, mano? Ai, não vai ter o cachorro. O cachorro tá no chão, mano? Não, o cachorro. Você não atirou? Ele atirou aonde? É o cachorro, cara de cu. Não, é o cachorro. É o cachorro. E aí você vai correr risco de machucar teu pé sem pênis. Sem pênis, não. Sem pênis, não, velho. Sem como pênis. Assim, Alan? Sem pênis. Ou oh, é um pinto de... É um campo de golfista, né, mano? Caralho. Falei errado, mano. Faca merolhada. Não, eu falei tudo errado, mano. Faca merolhada... Faca melhorada, mano. Calma aí, deixa eu dar uma lambidinha no meu monitor que tá surdo. Surdo não, sujo, velho. O monitor tá surdo. Tá sujo não, tá surdo. Gostosa essa aí, sou eu. Caralho, montei no peru. Logo, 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 logo. Oh, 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 oh. Calma aí, eu tô testando a altura. Ah, legal. Com o FAO ele não faz nada. Meu Deus. Ou assim... Meu Deus. É uma música. O meu pulso e meu pinto são iguais. Eu não sei se meu pulso é fino ou se o meu pinto é grosso demais. Eu nunca vi essas músicas assim. Era do doutor essas músicas aí. Bota... Ginete, obrigado pelo sub. Gente, desculpa quem tava na TV, mano. Me perdoa. O que eu ia fazer mesmo? Até esqueci, calma. O que eu ia fazer? Olha, eles fazem experimento com nós. Com nós? Uhum. Com a gente? Com nós. Com a gente? Com nós. Com nós, com a gente, com nós. Ai, para. Ai. Galera, gostaram? Todos que vocês estejam gostando. E assim, é muito bom, né? É genuíno. Esse rapaz é muito bom. Galera, todos que vocês estejam gostando dos conteúdos aqui do canal, queira manda, se inscreva aqui no canal também. Lembrando que é muito importante que vocês se inscrevam. É de graça. Sempre falo isso pra vocês. Agora, se vocês quiserem ser membro, cafezinho com I99 vai dar uma moral ainda maior aqui pra gente. Um beijo a cada um de vocês e até daqui a pouco, galera.